Estudioso da política brasileira, Timothy Power tem vários trabalhos publicados sobre as transformações do país nos governos Lula e Dilma. A convite do Departamento de Ciências Sociais da PUC-Rio, ele analisou o sistema partidário nacional. Power lembrou que há quase 20 anos, dois partidos têm hegemonia na briga por cargos de primeiro escalão na esfera federal. Esse é um fato curioso do sistema brasileiro, é que você continua com esse duopólio após 6 eleições consecutivas, ou 7 eleições consecutivas, mas para o Congresso você tem o sistema mais fragmentado do mundo. O cientista político destacou que nas eleições casadas, quando concorrem ao mesmo tempo representantes em nível federal e estadual, são vantajosas para os candidatos. Isso porque é possível articular alianças mais amplas. Para Power, no entanto, o eleitor poderia aproveitar melhor o sistema. O cidadão também tem mais espaço para refletir, porque se ele quer, por exemplo, ajudar o futuro presidente em que ele votou, ele pode agregar um voto para o partido daquela pessoa. Timothy Power afirmou ainda que a grande quantidade de partidos acaba afastando o candidato do eleitor. E com isso, quem sai prejudicada é a democracia. Hoje, o país tem 34 partidos, incluindo o recém-criado Rede Sustentabilidade. Se você valoriza o pluralismo, se você valoriza um sistema aberto, o Brasil é um paraíso, porque todos os partidos conseguem emplacar suas candidaturas. Mas se você valoriza o conhecimento do eleitor com respeito a candidatos e a partidos, as personalidades dos programas, a fragmentação extrema no Brasil dificulta a capacidade do eleitor de controlar seus políticos uma vez que eles são eleitos. Para o professor Timothy Power, a polarização de dois partidos, PT e PSDB, é reversível. Mas, para isso, o governo precisa tomar medidas nos próximos anos, para amenizar os problemas econômicos do país. O cenário mais negativo que existe hoje é o cenário econômico no Brasil. A gente caminha para uma recessão de pelo menos 2 anos. Pode haver uma contração de 2% a 3% no PIB este ano, né? E se o governo não consegue emplacar medidas de correção até o final do ano que vem, com certeza vai ter mais concorrentes a presidente em 2018, que podem até ser outsiders, ou seja, políticos que não vêm do PT, do PSDB, outros partidos estabelecidos.